com o rebote, vai com o rebote. Vai, cara, vem. Caraca, corre pra caramba. Vem, Bob. Vem, Bob. Vem, Bob. Quando ele tá fora de casa, eu não consigo fazer ele comer peixe, porque em base eu não como. Entendeu? Frango, nada? Já tentou frango? Já tentei banana. Frango não. Vem, Bob, vem, Bob. Aqui, Bob. Bom menino, Bob. Viu, Bob? Eu arrumo um amiguinho perfeito pra você. Amiguinho que corre pra caramba. Sabe o que eu faço com ele? Eu boto ele na... Viu, Bob? Agora ele tá cansado. Viu, Bob? Gostou do amiguinho? Qual o nome dele? Banguela. Banguela. Banguela, vem. É mais peludo, né? Ou não? Ou é a mesma coisa? Assim, uhum. Outros, né? É, tem alguns. Cara lá, teve que fazer várias. Essa raça, é... eles são muito dominantes. Mas o Gabi, como é que você fez? Você castrou ele? Não, castrou ele. Ele tem 9 meses.